Quantas pessoas estão do nosso lado e saem falando de nós? Quantos sentam na nossa mesa? Comem conosco? Davi fala isso em Salmos. Ei, se fosse qualquer um lá de fora, tudo bem, mas era o meu amigo, o que andava comigo, o que comia na minha mesa, o que cultuava comigo. Então o inimigo não está tão longe assim. Às vezes ele está mais perto do que a roupa que a gente veste. Sabe qual é o problema? A gente não quer acreditar. E é por isso que a Bíblia diz que ele é o meu amigo. Porque ele é fiel, ele não trai, ele não mente. Ele não puxa o tapete. Ele não é falso. Deus quer o nosso melhor. E eu vejo pessoas que têm o dom de não acreditar e no meio do caminho de trair a Deus. Se eu não obedeço, eu estou traindo a Deus. Eu estou dizendo assim: Deus, eu não acredito naquilo que o Senhor falou. Mas quando eu obedeço a Deus, eu estou dizendo assim: eu acredito. Alguém acredita? Seja diferente. Se posicione diferente. Faça coisas diferentes. Queira entrar em lugares que ninguém quer entrar. Porque quando Deus vê que tem um crente fazendo algo diferente, pode acreditar, ele está lá na frente, no controle, na direção. Não seja igual às pessoas do mundo, porque o mundo, um copia o outro. Mas aqui não, aqui tem essa revelação que vem do céu para a nossa vida, para que nós venhamos ser diferentes e fazer a diferença. Não se iguale a este mundo, não se iguale às palavras das pessoas. Se ela quer ser o que ela quer, problema é dela. Eu vou ser o que Deus tem para mim. Eu vou ser o que Deus quer que eu seja. Eu serei uma bênção. Quem será uma bênção aqui? Quem será uma bênção aqui? Aleluia! Quem será uma bênção? Dá um grito de glória aqui, bem forte. Acredite, porque a palavra de Deus tem poder. A palavra de Deus, ela nos sustenta. As pessoas, elas ficam cheias de dúvidas. Por quê? Elas estão cheias de novela. Se eu assisto novela, eu sou cheia de novela. Se eu assisto jornal, eu sou cheio de notícias. Mas se eu leio a Bíblia, eu sou cheio de Deus. Entende? Comprar livro de autoajuda, para quê? Se a nossa ajuda vem do alto. O problema é que as pessoas acham que a Bíblia é para os antigos. As histórias já se passaram, mas ali tem promessa para a nossa vida. Alguém tem promessa de Deus aqui? Se você desistir, se você parar, olha só, alguém vai passar. Tudo que o inimigo quer é que você não seja mais aquela pessoa tão ativa que você era antes. Sabe aquela correria? Isso é tudo que o inimigo quer, que você comece a andar devagar, comece a se prostrar, comece a reclamar. O diabo quer ouvir reclamação, porque ele se alimenta da nossa reclamação e ele fica forte, a gente fica fraco. Mas olha que tudo o diabo consegue enxergar aqui dentro, mas Deus sim. Então, a minha alma pode estar prostrada, mas o meu corpo está aqui de pé. E ninguém pode saber o que se passa dentro de mim a não ser eu e Deus. Somente eu e Deus. Então não fica mostrando para as pessoas com cara de coitado, porque também Deus não tem dó de ninguém. Você quer que as pessoas tenham dó de você para quê? Ei, levanta a tua cabeça, meu irmão, marcha firme. Você é o soldado de Cristo. Se não deu certo de um lado, vai dar certo do outro. Se não deu certo em um dia, vai dar certo no outro dia. Mas se no outro dia também não deu certo, continua, porque vai dar certo. Tem promessa de Deus para a nossa vida. Vai dar certo. Eu sou prova viva disso. Não perca a esperança. Lute contra tudo. Lute contra o teu eu, mate o teu eu e continue a tua caminhada. Porque só assim, aleluia, você não vai ter tempo para olhar para trás.
Você não vai ter tempo de ficar se preocupando com alguma coisa. Quem é aqui que lembra-se que Deus fala para Josué? Ele anima Josué. Não olha para a esquerda e não olha para a direita. Por que que Deus fala isso para ele? Por que que Deus fala não olha para lado nenhum? Porque se eu estou caminhando e alguém me chama, eu já parei. Perde o foco. Alguém pode querer me tirar do caminho. Ah, vem cá, eu preciso falar com você. E aí, ó, aquele que estava atrás de você, paz. Josué, não olha para lado nenhum, porque o povo também é ingrato, tá? Faz o que eu mandei, porque o líder é você. E tudo que o diabo quer é te puxar para trás. Tudo que o diabo quer é fazer você parar. Mas olha só, tem um Jordão aí para ser aberto. E vai ser através de você. Olha só, tem uma muralha gigante para ser derrubada. E através de você, Josué. Então olha só, Josué. Moisés, meu servo, agora é morto. Então enxuga as lágrimas e vamos embora, porque eu estou com você. Como eu fui com ele, eu serei com você. Tem promessa de Deus para a nossa vida, sim. É que nós paramos, nós desistimos, nos distraímos com tudo. Hoje a geração é uma geração que não vê o que está acontecendo ao redor, porque só olha para baixo, só olha para o telefone. As famílias estão se destruindo, porque marido só fica olhando para o telefone, esposa também. Isso edifica o quê? Isso me traz salvação? As pessoas não se olham mais, não se reparam mais, não se amam mais, não se elogiam mais, mas elas sabem tudo da vida de todo mundo. E o tempo, irmão, o relógio não para, o tempo corre, a vida anda, os meses chegam, os anos vão virando. E aí quando você vai ver, nossa, passou tanto tempo da minha vida e não aconteceu nada. A culpa não é de Deus, a culpa não é da igreja, a culpa não é do teu pastor, a culpa é tua, é você. Então, presta atenção, a Bíblia diz que tem tempo para tudo. Absurdamente para tudo. Eclesiastes 3. A Bíblia tem todas as respostas. E tem gente que vai buscar resposta na boca de outras pessoas. Quer conhecer Deus? Quem quer conhecer Deus? Eu vou perguntar de novo. Quem quer conhecer Deus? Vem aqui. Quem quer conhecer Deus? Leia a Bíblia. Se você lê a Bíblia, você conhece Deus. E aí você se torna uma pessoa forte. Porque a maneira que Deus conduziu os teus, aleluia, Ele conduz a nós também. As pessoas, elas são fracas porque não meditam na palavra. Tem gente que diz, eu já li a Bíblia 4 vezes, 5 vezes. Ah, eu já li 10. Só leu, não meditou. Aí quando vem um problema, quer fugir. Quando vem um problema, quer jogar tudo para o alto. Quando vem um problema, quer largar tudo. Mas aquele que medita nas escrituras, e aquele que tem Deus dentro de si, não para. Ninguém para uma mulher que tem Deus dentro dela. Ninguém para um homem que tem Deus dentro dele. Ninguém para uma igreja que tem Deus dentro dela. Ninguém vai nos parar. Situação nenhuma, dívida nenhuma, fofoca nenhuma, mentira nenhuma, ninguém vai nos deter, porque Deus tem pressa em nos abençoar. E eu e você vamos para a Nova Jerusalém. Nós vamos ser salvos. Quem quer ser salvo? Quem quer ser salvo? Então abra mão de muitas coisas na tua vida, porque Deus exige que nós venhamos abrir mão. Quem é amigo do mundo é inimigo de Deus. Não sou eu que falo, não. É a Bíblia. Quem é amigo do mundo? O que é ser amigo do mundo? É amigo do cigarro, bebida, prostituição. Tudo que é errado.
Mas aquele que é amigo de Deus é inimigo, quer dizer, nós não concordamos com as coisas que acontecem lá fora. Quando eu era católica, eu achava ridículos crentes. Passava uma crente, eu ria, eu gritava, eu tirava sal. Ô, crentona! Eu achava ridículo ver uma pessoa com a Bíblia. Mas como que a gente pode julgar uma coisa que a gente não conhece? Eu não conhecia. Eu lia somente o Salmo. Salmo 91 e ponto final. Mais nada. Eu ia para a igreja católica, eu rezava o terço, eu fazia novena. Eu era católica roxa, adorava imagens. E eu já contei isso aqui, mas eu não sei porque Deus mandou eu contar de novo. Um dia eu estava na minha casa, o telefone tocou, eu atendi. Uma prima minha disse assim: tudo bem? Eu falei: tudo. Vamos na igreja hoje? E toda vez que ela me convidava, eu falava: não. E ela insistia: vamos. Eu dizia: não. Que igreja? Eu vou para a balada. Meus amigos estão todos me esperando. Eu vou dançar, eu vou beber. Um dia o telefone toca, era a mesma pessoa. Essa minha prima: vamos para a igreja? Gente, o Espírito Santo abriu a minha boca e disse: sim, vamos. Ela falou: tal hora eu passo aí para te pegar. Quando eu desliguei o telefone, eu falei: o que eu fiz? Só que eu sempre fui uma mulher de palavra. Eu falei: eu vou. Eu vou e depois eu posso dizer para ela que eu não vou mais, né? Tudo bem. Me troquei, pus uma calça, fui daquele jeito que qualquer pessoa vai. Cheguei na igreja, entramos, olhei tudo muito diferente, tudo muito diferente. Aí começou aquela adoração, isso e aquilo, tal, e eu já olhando no relógio, porque quem vem pela primeira vez, enfim. Aí de repente nós sentamos e o pastor mandou abrir a Bíblia, e eu, imagina que eu levei, não levei Bíblia, e a minha prima abriu a Bíblia, e ele começou a pregar. Eu não me lembro da palavra, porque eu não estava interessada. Mas sinto muito por isso, porque eu queria lembrar. E de repente, no meio da pregação, aquele homem parou de pregar. A igreja ficou em silêncio, e quando eu olhei, eu não conseguia ver o rosto dele. Eu vi uma nuvem em cima daquele altar. Eu só conseguia ver o terno dele e a gravata. Eram 9 horas da noite, eu achei que eu estava com sono, porque naquela época eu dormia cedo. E aí, quando eu ficava em casa, aí eu cocei o olho. Aí quando eu abri, piorou mais ainda. Eu não consegui enxergar o altar. Tinha uma nuvem de glória. E eu ouvi uma voz dizendo assim: ei, mulher, pensas tu que foi ela que te ligou hoje? Foi eu, teu Deus, quem te ligou e te trouxe aqui. Porque eu tenho propósito contigo na terra. Vou eu te usar, vou eu te levantar. Uramandarabashai. Ei, Deus parou o culto para falar comigo. Eu falei: não, foi ela que me ligou. Ele disse: não, é o teu Deus que te escolhi, te separei para me servir, quem te ligou hoje. Eu me lembro que as minhas lágrimas começaram a escorrer, porque eu não sabia que Deus falava. Eu estava acostumada com cartomante, com tarô. E quando eu olhei, a minha prima se jogou no chão e ela dizia assim: glória, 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 glória. E ela chorava, ela ficou o culto inteiro até acabar dizendo glória, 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 porque ela viu que Deus usou a vida dela. E desde aquele dia até hoje, eu sirvo a Ele. Eu nunca mais aceitei Jesus, me batizei. Foi a melhor coisa que eu fiz na minha vida. As pessoas olhavam para mim, eu passava, eu: a paz, Senhora, irmã. As mesmas que eu xingava. A paz, Senhora, irmã. A paz, eu sabia que Deus um dia ia te pegar. Eu ouvia isso, eu sabia. Mas você sabe que lá em casa,
casa ninguém era crente, somente a minha irmã, todo mundo era católico, todo mundo. Eu e minha avó, a gente rezava o terço juntas, eu e ela. E a minha irmã ia para a igreja, e quando a gente saía junto, ela ia para a igreja, eu saía, eu falava, vai lá porque você precisa de Deus mesmo. Tipo assim, você precisa e eu não. Olha só, quando a gente não conhece, a gente é ignorante. Ignorante no grego significa trevas. Eu era trevas. Eu estava em trevas. E a minha irmã tinha o conhecimento da palavra. O conhecimento no grego significa luz. Ela estava na luz e eu nas trevas. Quando alguém se levanta contra a nossa vida e fala da gente, ei, é porque essa pessoa não tem Deus. Então deixa falar. Como eu me levantava contra as pessoas, contra os crentes na rua. Olha onde eu estou hoje. Eu achava ridículo saia longa, cabelo comprido. Eu achava feio, ridículo. Eu não gostava. Mas Deus tinha um propósito na minha vida. Aleluia. Deus tinha um propósito e ainda tem na minha vida. É por isso que eu estou aqui hoje. Eu não vou desistir, porque através da minha vida, através do apóstolo, aleluia, nós temos levantado vidas e salvado pessoas. E a minha vida mudou. Mudou por completo. Eu não falava assim, eu era totalmente meio assim, meio grossa, estúpida. Sentava como um homem. E Deus, quando Ele faz a obra, Ele faz por completo. É assim, ó. Da água pro vinho. Então não se preocupa, porque alguém orava por mim. Alguém colocava um joelho no chão e fazia propósito por mim. A minha irmã, ela ia sozinha para a igreja. Mas a oração dela foi tão poderosa. Soou tanto eco que eu estou aqui hoje. Não se preocupa porque você vem só para a igreja. Você que pensa que você está sozinho. A tua oração, ela vai lançando aquelas sementes. Ei. E quando acontecer, vai ser um sobrenatural. Acontecer, vai ser de uma vez só. Então custe o que custar, você vai continuar. Custe o que custar, você não vai desistir. Custe o que custar, pode ter vento, tempestade, o que for, eu vou estar na presença de Deus, porque amanhã alguém vai estar aqui para dizer: o meu pai, o meu irmão, aleluia, o meu cunhado, a minha cunhada estiveram na igreja, oraram por mim e hoje eu estou aqui servindo a Deus. Vale a pena, irmãos. Tudo é no tempo de Deus. As coisas não podem ser rápidas, as coisas não podem ser da maneira que a gente quer. Mas entenda que aqueles que xingam, falam: ah, teu Deus, tua igreja, tua bispa, teu apóstolo, aqueles que riem de nós. Alguém já ouviu falar de um homem chamado Jairo? Na Bíblia? Um príncipe da sinagoga. Um homem bacana. Ele passava na rua, as pessoas, as mães falavam assim: olha, filha, que você venha casar com um homem como Jairo. Olha só. Tem posicionamento. Comanda a sinagoga. É um cara bacana. Conhece tudo. Só que a vida ensinou muitas coisas para Jairo. Jairo falava muito mal de Jesus. Falava mal de quem? Jairo falava mal de Jesus. Ele proibia as pessoas de irem atrás de Jesus. Ele dizia assim: se eu pegar alguém atrás de Jesus, eu vou expulsar vocês da sinagoga. Jairo, você soube o que aconteceu ontem? O quê? Jesus levantou um paralítico. É mentira, foi combinado. Mas Jairo, eu fiquei sabendo que tinha um cego. Ele cuspiu e o cego passou a enxergar. Jairo chama todo mundo e fala: escuta aqui, estão falando de um tal de Jesus por aí. A máscara desse cara vai cair. Eu não quero ninguém da sinagoga atrás de Jesus. Se eu pegar
vocês serão expulsos. Todo mundo fica com medo de Jairo. Alguém de repente chega: Jairo, você ficou sabendo o que fizeram? O quê? Mataram Jesus, jogaram Jesus do penhasco. Não, Jairo. Levantou mais paralítico. Jairo fica nervoso porque ele era o cara, mas alguém maior do que ele chegou. Jairo não gosta porque todo mundo procurava Jairo, mas não estavam mais procurando a Jairo, porque na cidade só se falava de Jesus. Era Jesus daqui, era Jesus de lá. Mas Deus é um Deus que faz a roda gigante virar. E o tempo também vira, tudo muda. Deus visita a casa de Jairo. Em um dia, pela manhã, imagino eu, Jairo entrando no quarto da filha, dando um beijinho naquela criança que tinha 12 anos para se despedir, porque ele ia trabalhar. Mas quando ele beija ela, ele sente que ela não está normal. Ele sente que ela está gelada. Ele fica preocupado, ele chama a esposa: olha, ela está doente. Só que de repente a menina vai desfalecendo. Vai desfalecendo. Vai perdendo os sentidos. E agora, Jairo? E agora? Já vai atrás de um esquife, porque na época não tinha caixão, era esquife. Vai fazer o quê? Vai ter velório na tua casa hoje? A menina está morrendo. Eu imagino Jairo andando de um lado para o outro dentro da casa dele, preocupado, dizendo: e agora? Eu tenho todo conhecimento, eu conheço todos os médicos, mas nenhum conseguiu fazer nada com a minha filha. Eu imagino uma voz que vem lá do fundo dizendo assim: Jesus, Jesus. Ei, os inimigos vão ter que engolir. Engolir o orgulho, arrancar o eu. Porque tem gente, muita gente que fala de mim, de você, da nossa igreja, do nosso Deus, do nosso Jesus. Mas Deus vai fazer a roda gigante virar, tá? Porque eles acham que a gente está lá embaixo, não é? Aí Deus vai entrar com o poder dele, vai colocar uma situação só para amedrontar a vida dessa pessoa. Jairo, e agora? Ela está morrendo. O médico diz que não tem jeito, ele já chamou todos os melhores médicos. Eu imagino Jairo abrindo a porta da casa dele, saindo, e uma multidão do lado de fora, todo mundo olhando. Eu imagino Jairo começa a andar, mas de repente ele aumenta, aleluia, ele aumenta os passos dele. Alguém olha e fala: o que que esse homem vai fazer? Jairo corre, Jairo começa a correr. Lá do outro lado, alguém está chegando. Lá do outro lado, Jesus está vindo com uma multidão. Lá do outro lado, aleluia, Jesus está vindo pelo mesmo caminho que Jairo está indo. Você que não sabe, existem dias que ele muda, e existem momentos que ele muda a rota. Ele muda tudo que ele ia fazer no dia. Aonde existir uma pessoa que tem propósito dentro de si, Jesus passa e toca. Você tem propósito dentro de você? Jesus está passando aqui, está tocando aqui. A palavra de Deus, quem fala é Deus, amém? Irmã, sai do celular aí, por favor. Ei, Jairo vê Jesus. Só que tem alguns da sinagoga que estão lá perto de Jesus, e quando olha, Jairo está vindo, e eles ficam desesperados. E agora? Jairo vai pegar a gente, Jairo vai excluir a gente da sinagoga, vamos se esconder. Mas Jairo não está olhando para nada, Jairo não está olhando para o lado. De repente alguém grita: já sei, ele está vindo para humilhar Jesus. Jairo está vindo para humilhar Jesus, vamos ver o que ele vai fazer. Mas a Bíblia diz que quando ele chega perto de Jesus, sabe o que ele faz? Ele se lança aos pés. E aquele que se lança aos pés está dizendo: eu te reconheço como rei.
Senhor, a minha filha, a minha única filhinha, está à beira da morte. Jesus, me ajuda. Imagina aquelas pessoas em volta dizendo assim: ué, mas ele estava falando que Jesus era mentiroso, que o paralítico que levantou foi pago, que o cego não enxergou nada, está pedindo ajuda. Um olha para o outro e fala: é verdade, Jairo estava com inveja de Jesus, mas a congregação vê que era tudo verdade. A máscara que caiu não foi de Jesus, mas foi a máscara de Jairo. Tem gente que está doido para ver a nossa queda, né? Tem gente que está doido para ver, estão pagando para ver a nossa queda, mas se esqueceram que Jesus pagou um preço na cruz por mim e por você. Eles se esqueceram. Jesus, me ajuda. Se fosse eu e você, ia falar assim: sai daí, sai. Você falou mal de mim. Vou não. Mas a Bíblia diz que a gente não pode pagar o mal com o... tem que pagar o mal com o... quer que você não faz isso? Tem gente que tem sede de vingança. Eu vou me vingar. Ele vai ver. Ela vai ver. Vou mostrar quem eu sou. Vai nada. Baixa as asinhas aí, porque Deus, ó, corta tudinho. Jesus, estou precisando do Senhor. Sabe o que Jesus faz? Vamos? Eu vou para tua casa. Que homem é esse? Que coração é esse? Falei mal dele, tentei matar ele, tentei destruir quando eu preciso. Ele está de braços abertos. Esse é o Jesus que eu e você servimos. É o Jesus que nós servimos para a glória de Deus. Eu tenho orgulho de servir a Ele. Jesus está caminhando, eu imagino o Jairo, ele fala assim: sai todo mundo da frente, sai, sai, eu estou com pressa, minha filha está morrendo, por favor, sai, sai. E Jesus caminhando com o Jairo. Só que no meio do caminho, aonde? Jesus está andando rápido, mas ele diminui os passos. Eu imagino o Jairo olhando para ele e dizendo: Jesus, por favor, vai mais rápido, só um pouquinho. A minha filha está doente. E Jesus diminui, e de repente Jesus para. Jesus, o senhor vai parar? Minha filha está morrendo, epa! Pedro, Tiago, João, alguém me tocou. Senhor, olha a multidão. Quem é que não quer tocar em Jesus? Não, não, não. Vocês não estão entendendo. Alguém me tocou diferente. Eu senti que de mim saiu virtude. Eu senti que de mim saiu poder. Ei, bispa, como que eu faço para tocar em Jesus? Quando eu entro na igreja, eu esqueço de celular. Quando eu entro na igreja, eu esqueço dos problemas. Quando eu entro na igreja, eu levanto a minha mão para adorar, eu estou tocando em Jesus. Quando eu estou aqui preocupado se o culto, se ele está recebendo a minha adoração, eu estou tocando em Jesus. Quando eu estou aqui de alma, de espírito, eu estou tocando em Jesus. É por isso que ele habita no meio da adoração. É por isso que ele habita no meio do louvor. Porque a gente toca ele, aleluia, com a nossa adoração. Aí Jairo para e fica assim: agora, e agora, e agora, e agora, vamos, Jesus. De repente ele fala: ei, quem me tocou, hein? Quem me tocou? Eu adoro as perguntas de Jesus. Porque quando Jesus pergunta e a gente responde, é uma cura. Quem me tocou? Senhor, Senhor, fui eu. Eu estava há 12 anos com hemorragia.
Eu gastei tudo que eu tinha com os médicos. Eu não vejo mais a minha família. Eu estava numa aldeia. Jesus, mas agora eu estou vendo que estancou toda a minha hemorragia. Eu fui curada, Jesus. Aleluia. Imagina as pessoas em volta querendo apedrejar. E ele olha e fala assim: vai, filha, porque a tua fé, aleluia, te curou. Ela não olhou para ninguém, ela não olhou para a multidão, ela não quis saber de ninguém, ela quis saber da cura dela. Você tem que querer saber, aleluia, daquilo que você precisa. Você não pode se preocupar dentro da igreja com o que o outro vai achar que está do teu lado. Ele tem mais problema que você. E ele não está nem aí para você, tá? Porque tem pessoas que têm vergonha até de falar em línguas estranhas. Tem vergonha do Espírito Santo? Aí olha só, Jairo, um milagre acabou de acontecer debaixo dos meus olhos. Eu imagino Jesus olhando para Jairo e falando: vamos, agora a gente vai. Ei, existem situações que ele para no meio do caminho, mas ele está chegando, tá? Mas ele está chegando, tá? Não se preocupe, não tenha medo. Jesus está chegando. Jesus está chegando. Se ele parou, é porque alguém precisava mais do que você. Se alguém recebeu antes que você, é porque essa pessoa estava mais necessitada do que você. É porque tem alguém no meio do caminho que não estava aguentando, mas você continua aguentando. É por isso que ainda não aconteceu. É por isso que ainda não aconteceu, mas vai acontecer. Bora, Jairo, vambora, Jairo. De repente eles estão andando, eles estão caminhando, mas alguém vem lá do outro lado. Que história é essa, meu Deus? Alguém vem correndo e fala assim: Jairo, para. Não precisa mais levar o mestre. Não, não, a gente está indo, acabou de acontecer um milagre aqui. A mulher hemorrágica, 12 anos. Jairo, não incomode mais ele. Por quê? Porque a sua filha morreu. Ei, toda vez que a gente está cheio de esperança, vem alguém enviado pela boca do diabo, só para nos destruir, para falar: para, para de ir para a igreja, para de jejuar, para de orar, para de buscar Deus, para de ir, essa igreja não acontece nada. Sempre tem alguém para falar. Se alguém falou, corre, continua, é porque tem milagre ali na frente para acontecer. Se alguém se levantou, aleluia, é porque tem milagre me esperando lá na frente. Para encerrar, que o apóstolo vai entrar. Não incomodes mais o mestre, a sua filha morreu. Eu imagino Jairo olhando para Jesus, e Jesus fala assim, ó, para ele: Jairo, se você crê, você vai ver a glória de Deus. Sabe o que é isso? Diga o quê? Revelação. Se você crê, ela não está morta. Se você crê, é um tempo. Se você crê, vai mudar. Ei, Jairo está no meio do caminho. Ou ele olha para Jesus e entende que Jesus vai levantar a filha, ou ele olha para o inimigo e entende que a filha está morta. Ou eu vou para um velório, ou eu vou para um enterro, ou eu vou para a vida eterna. Ou eu vou para um velório, ou eu vou para a vida. Jesus está parado. Jesus não está se intrometendo. Jesus só dá uma palavra: se você crê, você vai ver a glória de Deus. Creia apenas. Olha o que ele diz: creia apenas. Ponto. Eu acho bonito porque Jesus deixa a gente livre. Ele podia pegar Jairo pelo braço e falar assim: vamos lá agora, Jairo, vamos lá, porque eu vou dar um jeito. Jesus fica parado só. Creia apenas, Jairo. Qual é a palavra, qual é a voz que fala mais alto nos seus ouvidos e no seu coração? Jairo olha para Jesus e olha para a morte. Olha para Jesus e olha para a morte. Jesus, vamos, porque eu creio. Eu ouvi dizer que o paralítico levantou. Eu ouvi dizer que o morto ressuscitou. Lázaro, venha para fora.
sim, Jesus. Eu quero perguntar para a igreja essa manhã: qual é a voz que você escuta? Qual é a voz que você ouve? É de Deus ou é do inimigo? É dos derrotados ou daqueles que estão de pé? Ande com quem tem Deus, porque você terá Deus. Se você andar com caído, você vai cair. Se você andar com quem fuma, você vai fumar. Se você andar com quem bebe, você vai beber. Mas se você andar com quem tem vida com Deus, você também terá vida com Deus. Para finalizar, Jesus chega lá e está todo mundo chorando, pranteando. Aí Jesus fala que a menina não está morta. Sabe o que as pessoas fazem? Dão risada. Isso acontece até os dias de hoje. Eles riem. Mas ó, Josué, não olha para a esquerda. Não olha para a direita. Olha o apóstolo Paulo. Esquecendo-me das coisas que para trás ficam, sigo para o alvo. Quem tem alvo, chega lá. De repente ele entra na casa e está lotada. Sabe o que Jesus faz? Rapa fora todo mundo. Pedro, Tiago, João, fica aqui. Sai, sai. Vocês não são dignos de verem. Aqui comigo agora. Vai saber só daqui a pouquinho. Sabe o que Jesus faz? Levanta uma plateia do lado de fora da casa. Esse é o meu Jesus. Ele levanta uma plateia do lado de fora. Sabe por que está demorando? Ele está escolhendo as pessoas certas para verem o que vai acontecer na nossa vida. Jesus está levantando uma plateia para ver, Ivonete, aleluia, o que vai acontecer na nossa vida. Sai. Jesus vai até a menina e ele diz uma palavra. O que que ele diz mesmo? Não, não, o que que ele diz para ela levantar? Talita, é o milagre do Talit. E de repente a Bíblia diz que ela volta, voltou a respirar, sentou na cama. Ei, o que aconteceu? O que aconteceu? A presença de Jesus. É a presença de Jesus. Um homem sem Jesus não é nada. Um homem sem o Espírito Santo não é nada. Um homem sem o Espírito Santo não pode fazer nada. Até Jairo, que era aquele homem que conhecia a Torá, que sabia de tudo, ele tinha o conhecimento, mas ele não tinha sabedoria. Porque quem tem sabedoria aplica. Olha só, tem pessoas que conhecem a Bíblia, conhecem a palavra, não entende a palavra e não tem sabedoria. Tem pessoas que conhecem, mas não aplicam, não trazem para a própria vida. Jairo conhecia e não aplicava, mas quando ele precisou, ele teve que aplicar. Ele correu atrás de todos os seres humanos que existiam naquele lugar. Aconteceu alguma coisa? Só aconteceu quando Jesus apareceu. Você imagina quando Jesus abre a porta e sai. Alguém fala assim: o que será que aconteceu ali dentro? Tem alguém esperando você abrir a porta da tua casa para contar uma derrota. Mas vão ver você saindo com teu milagre na sua mão. Ei, posso profetizar na sua vida essa manhã? Posso? Fica de pé para receber. Fica, deixa eu começar desse lado aqui, ó. Posso profetizar sobre a tua vida? Você que não tem carro, você que não tem casa, você que não tem saúde, você que tem buscado algo, aleluia, grande da parte de Deus. Eu estou profetizando, aleluia. O Eu quero dizer 7 dias, porque 7 dias é o número da perfeição.
unção de Deus. Eu quero profetizar desse lado aqui também. 7 dias para que as coisas comecem a acontecer. 7 dias. Aquele que está na prisão vai sair. Aquele que está, aleluia, acamado, vai se levantar. Aquele que foi embora vai voltar para casa. Aquele que não tinha nada vai ter tudo. Só quem tem mão para receber, recebe essa palavra de Deus sobre a tua vida. E você crê? Deus vai fazer um reboliço tão grande, mas tão grande, que vai mudar a história da tua vida. Aplaude Jesus. Mais forte ainda. Você é feliz porque você tem Jesus? Quem é feliz? Vamos? Eu sou feliz. Eu sou feliz. Essa é a nossa música de terça-feira.